Apareci. Cara de cansada. Eu fui dormir tarde porque eu tô vendo Big Brother, gente. Ontem teve aquela dinâmica de rasgar as cartas e assim. Teve um bando de briga e eu tô com uma olheira horrorosa. E, gente, assim, vocês vão me ver muito de cara limpa por aqui, tá? Início de semana e tal. O que eu vou fazer? Tomar um café. Óbvio. Eu sou viciada em café e aqui tem várias cafeterias. Mas eu vou numa bem pertinho aqui de casa que é bem delicinha, bem, tipo, ambiente aconchegante, sabe? É, inclusive, eu quero mostrar várias cafeterias aqui de Orlando pra vocês porque eu vou em muitas e eu tenho minhas favoritas. Pencil drawing faces of the moon. Gente, uma das coisas que eu mais amo aqui é esse pôr do sol. Olha a coisa mais linda. Lindo demais. E eu acabei de chegar aqui na Marshalls. Vamos ver o que a gente tem aqui. Cara, eu com certeza vi num dia bom, porque eu acho que eu nunca vi essa prateleira tão cheia. Tá sempre vazia. Gente, tudo aqui dessa marca é perfeito. Também amo essa marca. Esses produtos da Bad Hat são bem famosos. Quem lembra quando isso aqui era famoso? Nossa, essa embalagem me lembra demais o perfumes da Granado. Não parece? Nossa, véi, esse perfume da Marshall é exatamente igual, o cheiro igual ao do meu perfume, da Le Labo Santal 33. Só que aqui ele custa 15 dólares. É o mesmo cheiro, sério. Eu não sabia que eu precisava de um cogumelo de globo até ver um cogumelo de globo de boate. Eu vim do futuro pra mostrar tudo que eu comprei na Marshalls aquele dia que eu esqueci de gravar. Eu pensei, meu Deus, péssima blogueira, eu não posso ir nessas lojas, gente, porque eu me empolgo. Eu vou lá pra comprar um espelho, sair com tudo, menos com espelho. Mas eu comprei esse cogumelo de globo, foi R$2,99. Esse maravilhoso vai ficar aqui o quê? Decorando meu quarto. Comprei um kit de pincéis por R$7,99 dessa marca Vinci Camuro. E eu gostei do kit, das cores, eu tava precisando. Mas o que eu mais amei, gente, eu amo uma marca de maquiagem aqui chamada Glossier. Eu achei da Marshalls. Eu achei um iluminador lindo. Ele foi R$9,99. Lindo, eu amo essa marca. Não sei se vocês já viram. E ele é assim, ó, de bastão, que é como eu mais gosto. Comprei o corretivo da Estée Lauder, que é esse aqui. Ele é um pouquinho branco pra mim, mas foi R$12,99, né, gente? Então falei, opa! E comprei esse delineador em caneta da Glossier também, que foi R$8,99. Então, assim, tudo muito barato. Eu, infelizmente, não pude resistir. Então, assim, Marshalls é vida. Mas antes também, eu queria mostrar mais coisas que eu comprei. Porque agora que eu voltei com o canal, eu estou o quê? Empolgada. E aí eu saio comprando tudo que eu vejo pela frente. Eu fui na Five Below esses dias e comprei. Comprei um kit aqui também de um tripode aí. Um microfone eu comprei no Walmart. Espero que esse microfone preste. Porque eu sei que às vezes fica horrível o áudio. E com o microfone é bem melhor, né? Vamos ver. Eu sabia que no Walmart eu ia encontrar o espelho que eu queria. E ele tá na promoção, ou seja, eu amo. Ele é lindo, combina com meu espelho de cor. Não é possível que a Paris Hilton tenha uma linha de coisas pra casa. Eu tô um pouco chocada, sim. Paris Hilton não pega numa panela. Mas eu amei essa geladeirinha.
Be an icon. Paris Hilton, você é um ícone. Gente, tem até a versão da garrafa Stanley, do copo Stanley, sei lá. Olha isso, véi. Uma prensa francesa da Paris Hilton. Get Ready With Me surgiu no YouTube para que Malu Borges pudesse andar. Gente, tem anos que eu não uso essa blusa. Eu comprei ela há 50 mil anos. Nunca tenho oportunidade de usar. Eu vou usar hoje. Eu amo. Bem transparentezinha. Lookinho todo preto. Olha que coisa bonita. Vou colocar esse colar aqui, que é uma chavezinha. Muito fofa. Pele hidratada, vou passar minha base, eu uso essa da CoverGirl e vou passar meu corretivo novo da Estée Lauder, não sei falar o nome dessa marca, que é super chique, maquiagem que eu paguei milhões, eu paguei 12 dólares na marcha. Cara, é muito engraçado porque desde que os anos se passaram, né, pro YouTube, né, eu usava muita maquiagem, hoje em dia eu não uso prime, essas coisas, eu tenho preguiça, nem uso base, mas hoje eu tô indo pra um show, então... Eu quero estar aí mais arrumadinha, né? Eu vou ser polêmica agora. Existe uma coisa que muita gente ama, meus amigos do Brasil amam, minhas amigas, né? Mas minhas amigas aqui acham esquisito, que é pentear a sobrancelha pra cima. Eu adoro. É, eu uso esse produtinho aqui da Anastasia, ou uso um da Elf também, que é tipo 4, 5 dólares, sei lá, muito barato. Eu adorei essa moda, porque pra mim, minha filha do céu, eu sou preguiçosa, né? Achei que é a desculpa perfeita pra ter a sobrancelha sem fazer e ficar cool, ficar na moda. Vocês gostam dessa moda aqui? Gente, eu tô muito branca, principalmente nessa luz. Atenção, atenção pro blow up da gata. Eu ainda tô muito branca, gente, mas assim... Se tem uma coisa que a Selena Gomez arrasou nessa vida, foi na criação da Rare Beauty e esse setting spray. Me sinto muito poderosa usando. Eu acho que você tem uma coisa que eu amo no meu cabelo, é esse volume. Gente, look final, como diria minha amiga Malu Borges. Blusinha da Zara. Calça da nossa amada Shein. Sapatinho da C&A. Bolsa da Marc Jacobs, mas eu comprei aonde? Comprei na Marshalls. Esse é o meu lookinho todo preto, porém, bela. Hey, Luca! Eu me sinto tão inteligente quando eu faço uma compra online e a roupa cabe perfeitamente em mim. Tô apaixonada essa calça e nesse top que eu comprei da Forever e chegou hoje. Essa aqui foi a segunda que eu comprei e a boca de sino é bem mais larga. E eu não sei o que eu fazer, não conheço nenhuma costureira aqui. Mas ela é lindíssima, bem vibes anos 70 que eu amo. Café e ele fica dentro da Universal. Isso é engraçado que as pessoas ficam me olhando. É, o Hard Rock Café fica aqui dentro da Universal. Então é sempre bom você ficar olhando os parques, as lojas. Aqui é muito lindo. Eu nunca me acostumo. E aí o City Walk é aberto e qualquer pessoa pode vir. Essa parte é de graça. E aí pra entrar no parque você tem que pagar. E obviamente os shows do Hard Rock também são pagos. E agora eu vou lá ver uma banda que eu gosto muito. Eu simplesmente amo ver os shows que eu amo aqui nos Estados Unidos. É uma das minhas coisas favoritas. Mas tem uma coisa que eu não amo. É ter que chegar em casa e tirar toda a minha maquiagem. Ai, gente, eu ainda tô assim, sem palavras. Porque ontem eu fui no show da banda que eu gosto, como vocês viram, lá no City Walk da Universal. Foi tudo. E nossa, minha pele tá horrível na câmera, né? É que eu tô sem base, eu passei só protetor solar. Aparece que minha pele tá muito oleosa. Mas, enfim, ontem foi muito legal. Eu tô indo agora pra uma feira em Downtown, que é o Farmers Market. É tipo um mercado de produtor local, sabe? E rola sempre no Lake Eola, que é um lago que tem em Downtown. E aí tem várias barraquinhas. Me lembra muito a junta local, que era um que tinha no Rio. E enfim, tem várias barraquinhas, tem várias comidas de muitos países. E eu tô indo lá com meu namorado e vai ser... Eu amo, né?
assim, domingão, fome. Ainda não comi nada, então tô indo pra lá, tá? Eu vou levar com vocês e é um passeio muito legal pra quem tá em Orlando e, sei lá, quer domingo, já cansou de parque, quer dar uma voltinha pra conhecer a cidade. O Farmers Market no Lake Olin, downtown, é maravilhoso, vale a pena conhecer, tá bom? Vou levar vocês comigo. A gente foi no mexicano e aí a gente pediu essa box gigante de quesadilla e milho mexicano, que é a melhor coisa do mundo. Então, assim, comida pra cacete. Isso aqui é a melhor coisa do mundo. É o milho mexicano, que é a melhor coisa do mundo, eu juro. Vocês precisam provar. Eu acho que eu nunca comi quesadilla com essa partezinha aqui. É frita. Pelo menos nos mexicanos do Brasil que eu comia, era sempre uma massinha normal, não frita. Só que frita, gente. É. Maravilhoso. Okay, Evan, ask again. If we were a celebrity couple, are we Ia or Bevan? Ia or Bevan. Okay. Qual seria o nosso nome do chip? Do nosso chip? Ia ou Bevan? Bote aqui embaixo. Vocês sabem o que isso significa? Que eu comprei o negócio pra colocar o celular. Eu tô tremendo. Mas pelo menos o negócio tá aqui. Quando eu estiver paradinha, vai funcionar.